Salve, salve, Matilde Perry Canyon. Sou eu mesmo, Victor, proprietário do canil Perry Canyon. Estou de volta depois de um tempão sem aparições aí no canal. Vamos voltar às atividades, tá? Trazendo aí videozinhos do cotidiano, do nosso dia a dia. Eu tô aqui filmando, aqui tá aqui, ó. A Leona, irmã do Braddock. Cadela muito carinhosa, meu irmão. Dá um 360 aqui, servir a tropinha. Daqui a pouco eu vou... Não pula. Ei! Tá lá, ó. Creta, filhotão do Braddock lá. Aí aqui o nosso Merle das Galáxias, o Faru. Tá atrás lá, o Faru. E aqui, Leona. Vou virar a câmera e vamos que vamos. Retornando às atividades. Voltando aí com os videozinhos. Deixe seu like. Não deixe deixar o like, né? Um joinha ou que não gostou. Mas enfim, é muito importante a sua opinião. Deixe seu comentário também e dê sugestões aí do que vocês gostaram de ver aqui no canil Perry Canyon. E vamos que vamos, Perry Canyon do Brasil para o mundo. Vamos virar a câmera e taca-lhe pau! Toda suja, creta, mano. Se sujou toda. Brincadeira, hein? Nosso Merlizão das Galáxias aí, Faru. Filhotão do Braddock lá. Braddock versus Bela, esse filhotão aí. Tô pensando em sortear esse filhote, hein? E aí, o que vocês acham? Fazer um sorteio no Instagram, hein? Essa pirata das galáxias. Olha aqui o Merlizão brutão. É o cavalão. Parece um cavalo. E aí, rapaziada. Vídeozinho aí novo aí pra poder rodar aí no canal. Como eu falei, estamos de volta às atividades. E vamos que vamos. Mostrar a tropinha. Mostrar nosso dia a dia, o cotidiano aqui do canil. Pensa na cadela correta, cara. Essa creta aqui, ó. Produção do canil aqui. Cadela top. Top. Em breve, acho que vai fazer casal aí com o Faruzão, hein? Em breve, o que vocês acham, ó? Faru versus creta. E aí, rapaziada, vocês aprovam esse casório? Faru versus Bela? Faruzão aí carrega em seu DNA sangues como Berzila, se não me engano, duas ou três vezes Berzila no sangue. E ele tem New Iron também, ele é um F2, né? New Iron. E dentre outros cães aí que eu não me recordo de cabeça, mas o cachorro tem um sangue bacana, irmão. Sangueira aí, cachorro muito jovem, tá? Tem nem um ano e meio ainda. Muito a evoluir, muito grande, muito correto, muito osso, desenho. Ferramenta nossa aí do canil Império Rebuqueno aí. Em breve aí estaremos postando aí sua primeira ninhada aqui, tá? Com a Lola. Já tá muito bonita, muito, muito top. E é isso, rapaziada. Vamos ficando por aqui. Canil Império Rebuqueno, do Brasil para o mundo. Se despede de vocês aí com essa tropinha. É nóis. Canil Império Rebuqueno. Cuidado com o cão aí, ó.